R500, meu amigo. Essa estrada aqui é a primeira vez que nós estamos passando. Assim que possível, R500. E a visão além do alcance. Sempre. Não deixa seu mestre na escuridão. Transforma a noite em dia. Eu pedi de uma ordem, mestre. Assim que puder, eu vou transformar a noite. Realmente, nós nunca passamos essa estrada, né? Sim, R500. Ainda mais à noite. Já estou de luz baixa, meu amigo. Dá um toquinho pra você ver. Então, R500, transforma. Agora, a noite em dia, para seu mestre. Sim, mestre, agora. Obrigado, meu amigo. Você está me dando a visão além do alcance. Sem você eu não sei o que faria. Você transformou a noite em dia. Obrigado, meu amigo. Tamo junto, mestre. Nós não conhecemos a estrada, então vamos andar durante o dia, né? Olha aí que top da galáxia de morro. Sim, R500. Obrigado, meu amigo. Vamos comigo. Sim, mestre.